Salve galera, SallesRJ gravando mais um super vídeo para você, jogador de Ni no Kuni. Olha, esse final de semana foi feito para você farmar, mas não é só isso não, tá vindo conteúdo novo da guilda A Luta do Reino. E esse final de semana é aquele momento de você encher o seu bolso de ouro com as novidades que eu vou trazer para você, combinado? Então deixa aquele likezão poderoso, clica ali do lado, claro, se inscreva no canal, ativa o sininho para não perder nenhum conteúdo e dá uma olhada aqui na descrição que tem alguns airdrops rolando, né? Corre lá para você ver se você consegue ganhar alguma criptomoeda. Partiu! Coinex, simplificando sua negociação de cripto. Beleza, pessoal? Obrigado pelo apoio aí de vocês, tá? Informação rápida, vídeo comigo não tem enrolação. Vai ter um bônus aplicado no final de semana para quem for farmar no Campo do Caos e no mapa convencional, tá legal? Só que tem uma informação aqui tão valiosa quanto a luta pelo trono, um novo conteúdo do reino, uma oportunidade de progredir e obter material de crescimento. Eu vou trazer um vídeo à parte, a luta pelo trono. É muita coisa para falar sobre esse novo evento de PVP da guilda, então não esquece de ativar o sininho e se inscrever no canal. Vamos para a informação rápida do final de semana. Período do dia 6 ao dia 8. Legal? O que vai acontecer no sábado? No sábado serão 24 horas praticamente de aumento de taxa de queda de Pedra Alma e especialidade em 100%. Então no sábado é dia de você melhorar o seu Codex. Legal? Aqui são as Pedras-Almas. Quem não completou, prepara para completar. Separa o seu aroma que você vai brincar nesse momento aqui, beleza? Isso aqui vai ser aquela oportunidade única, hein? 100% de aumento. Depois não diz que eu não avisei. Mas o domingo o bagulho vai ficar literalmente louco. No domingo, praticamente 24 horas de farm de quê? Aumento de taxa, de queda de prêmio e ouro em 100%. Cara, queda de prêmio já sabe como é que é, né? Pode ser de tudo, item, nossa, é muita coisa mesmo. Mas eu enfatizo demais o ouro em 100%, beleza? Não esquece que o próximo vídeo, ou um dos próximos, eu vou trazer tudo sobre o conteúdo novo da guilda, para você e sua guilda ficarem por dentro, ficar ligado. Apoia o canal, deixa o likezão, se inscreva, ativa o sininho, que você não vai perder nada, que só ganha. E aproveita e compartilha esse vídeo, combinado? Curtiu, comenta aqui abaixo. Valeu pela informação, Salles. Tamo junto. Fui, família. Coinex, simplificando sua negociação de cripto.